Solta o beat de real. Esse cara é fácil, veja o que ele acha que é potente, que é casca grossa, que quebra frágil. Na verdade agora eu vou decapitar. Esse cara sabe que pra mim nunca tem ambição. Sabe qual principiante que primeiro eu vou pisar? Esse cara que falaram que é a tua campeão. Vou chutar tua bunda pra voltar pra casa, você vai mais cedo. Porque pode até tentar, mas eu sou atentado, vai quem deu peso. O boné tá pra trás e bota o rumo, essa é a visão. Acho que seria o campeão, destino do pisa pior de um caixão. Não, você tá errando, amigo, você se fodeu, eu sei. Tá ligado, mano? Vai acelerando agora, derrota eu tô replay. Realmente, mano, esse cara é fraco. Sabe que agora você é cuzão. Claramente, mano, eu volto pra casa com uma folhinha em sua cabeça do perto do cuzão. Cuzão, tá faltando uma, mas não pode falar balada. Até porque, mano, você sabe como fica. Vai acelerando porque na sua frente vai trava. Você falou sobre ele, alta campeão. Demorou, mano, você deu caô. Realmente, eu vou ganhar hoje, então acho que o moral me acertou. Ele falou que eu ia travar e travou. Eis aqui a hipocrisia. A diferença de quem faz o corre, quem fala somente que é correria. Só que eu acho que passou do ponto. Eu passei do ponto, mas deixei quem tinha que tá lá. Depois eu ultrapassei o ponto que acharam que um dia eu iria chegar. Esse cara pra mim já tá freado, é por isso que tem ó o amor. Eu travei, você também travou. Contra o cuzão, o Lamborghini capotou. Não, cagueja não. Olha meu mano, eu sou verdadeiro. Olha como você é cuzão. Na verdade, nesse estaleiro. Atirei, você rabelou. O Nizabe bateu primeiro. Ô hipócrita do caralho. É um feitiço como um feiticeiro. Mantém fechado, não existe feitiçaria que me impactou. Eu tinha acabado, depois eu travei. Agora sabe que isso é comum. Lembra como eu derrubei o 90? Pronto, derrubei mais um. Então, meu parceiro, você tá ligado? Falhou no ataque. Olha como você postou, meu amigo. Agora sente um baque. Realmente eu te respeito. Só que você sente um baque, ganhou do 90. Então volta mais 90 vezes pra tentar ganhar do Guizado. Pra quem gostou das imagens de Guizap, meio parecido, só pra confirmar então. Que diabo é esse? Muito barulho para quem gostou das imagens de Peter do Busão. Barulho pra quem gostou das imagens de Guizap. Guizap 1-0, nada tá perdido, família. Manda avisar que tudo que vai. Estão bem com aquela vibe. Levanta o querido. Aê, levanta a mão todo mundo. Então vamos animar, cara. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Assim, ó, não adianta falar, eu já disse. É necessário fazer. Vai morrer ou vai matar? Esse cara que falhou, demorou, isso define. Não é que eu tenho preço, que eu me vendo pro vitrine. Ô meu colega, eu tô na vitrine, mas não é só para eu me aparecer. É pra poder divulgar meu trabalho, porque isso me faz crescer. Você falou que precisa.
ficou barata? Ah, isso não aprimorou. A barata sobrevive explosão e também explode peixe falador. E esse cara tá apanhando, esse é meu plano pra compreender. É porque ele falou sobre uma dificuldade, eu consegui entender. Eu sou da favela, o meu colega, com esse fome já é a morte. A dificuldade pra mim é questão de esporte. E ganhar é questão de sorte, porque você falhou, agora eu causei sua morte. Então, baratinha, então vai se foder. Você sobrevive a bomba, mas não ao SBT. Eu sobrevivo ao SBT e também aqueles policiais fudidos que aparecem no SBT. Esse cara não compreendeu nada, colega, é a meta. Vence a dificuldade, agora eu vou quebrar o atleta. Só tem coração, mas tá faltando a rima, isso é improvisação. Se for da TV, esse que é o problema. E se for da você, pau no cu lado da Atena. Pau no cu do da Atena. E também de quem acha que eu perco para o problema. Eu sobrevivo a tudo e nem só em entonação. Não vai me faltar rima e nem disposição. Nem disposição. Eu acho que tá louco te fervir no caldeirão. Aí é pra TV, não peita o que sabe. Eu deixei a cidade alerta. Você ganhou, agora é tarde. Eu acho que nada vai ser tarde. Eu também tô alerta, dentro e fora da cidade. Eu desliguei o alarme. Sabe, aconteceu. Não acordo com o alarme, só com as bênçãos de Deus. Eu nem tô entendendo, ele quer me matar, mas perdeu o rei.
de limitar, aprende a viver direito. Fechou! Então, barulho pra quem começou, barulho pra quem gostou das imagens.